Salve meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou o Luciano Gomes, esse é o canal Pronto, Falei, chegando aí com uma grande novidade para vocês. Vem aí mais uma companhia aérea. Vocês viram que o ano passado, no final do ano passado, a ITA Transportes Aéreos, ligada ao grupo Itapemirim, fechou as portas com menos de 6 meses voando. Simplesmente quebrou literalmente a ITA Transportes Aéreo. Agora surge mais uma companhia a caminho. Logo após a vinheta eu trago a matéria completa para vocês. Solta a vinheta. Meu amigo, minha amiga, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao canal Pronto, Falei. Chegando com mais um vídeo para vocês, vamos falar sobre aviação. Pessoal, mas antes eu quero pedir você que está aí assistindo o nosso vídeo, nesse momento, que ainda não é inscrito no canal, para se inscrever. Basta clicar no botão vermelho, se inscreva, em seguida clique no sininho, para que você possa receber as notificações do canal. Toda vez que tiver um vídeo novo, uma live nova, você vai receber a comunicação do YouTube. Deixa também o seu like no vídeo para contribuir com o fortalecimento do canal aqui na plataforma. Recado dado, vamos aqui à matéria do portal AeroIn. Conhecido empresário brasileiro, dá início à abertura de uma nova companhia aérea aqui no Brasil. Uma nova empresa aérea está nascendo no Brasil, capitaneada por um conhecido empresário em série, que lidera algumas marcas populares no país. A companhia teve o seu processo de certificação iniciado junto à Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, registrada com a razão social, a Anívia Serviços Aéreos Limitada, CNPJ 32453.823-001, CNPJ 32453-823-00-0169. A empresa tem como sócios a estrangeira Centuria Holding, além dos brasileiros Fábio Carvalho e Felipe Alves Lima. O capital social registrado é de 10,4 milhões e a sede está localizada no Rio de Janeiro. Inicialmente, o objetivo da nova empresa é o transporte de carga aérea. Segundo informações fornecidas ao AeroIn, por uma fonte próxima do processo, a companhia deu entrada na ANAC para certificação sob o RBAC 121 e atualmente o processo encontra-se na fase 1. São 5 fases no total, até a obtenção da outorga. O processo integral de certificação pode levar muitos meses ou mais de 1 ano. Conforme informações obtidas pelo AeroIn, um dos sócios da empresa é Fábio Carvalho, o fundador da Legion Holding e o empreendedor em série, especializado em reestruturação de negócios, com mais de 100 CNPJs atrelados ao seu nome. Dentre as empresas mais conhecidas vinculadas a eles, estão a Abril Comunicações, que assumiu em 2018, a Total Express, as varejistas Líder e a Casa e Vídeo, e a editora de NAP. Ele também é membro do Conselho do Banco Pan. O sócio de Fábio na Anívia Serviços Aéreos é Felipe Alves Lima, empresário e executivo que lidera a Total Express, empresa que tem incrementado operações significativamente ao se posicionar como especialista em e-commerce. E por falar em Total Express, no ano passado a Total Express fez um acordo com uma empresa aérea homônima, mas independente, a Total Linhas Aéreas, para fretar um avião Boeing 737-400F, que faz voos regulares no trecho entre São Paulo e Manaus. Com o nascimento da Anívia Serviços Aéreos Limitada e dada a experiência de ambos os sócios no mercado de logística, conjugado com o potencial do e-commerce para os próximos anos, pode ser que esteja aí o grande mote da operação da nova empresa. Então, pessoal, a princípio, essa nova companhia aérea ela vai trabalhar com cargas, mas não está descartado o transporte também
de passageiros. Nos próximos meses, a gente vai continuar acompanhando aí esse nascimento dessa nova companhia aérea e trazendo para vocês mais notícias aqui no canal Pronto Falei, tá ok? Por hoje é só. Muito obrigado a todos. A gente se vê por aqui. Tchau, pessoal!